Amigos internautas, o Maranhão tem a realidade manipulada o tempo todo, seja por meio de fake news, pesquisas fajutas ou mesmo narrativas falaciosas. É como se estivéssemos vivendo em 1984, não o ano, me refiro ao livro, que já citei aqui, inclusive, outro dia. Um clássico da literatura mundial de George Orwell, pseudônimo de Eric Arthur Blair. Escrito em 1949, a narrativa é surpreendentemente atual e explica muito a distopia imposta ao Maranhão desde quando os comunas tupiniquins se abancaram no Palácio dos Leões. Conta a história de um povo governado pelo partido que busca o poder por seu próprio bem. Não está interessado no bem dos outros, está interessado unicamente na manutenção do poder, ainda que a população seja submetida a condições de extrema pobreza. Tá, é coincidência, mas as semelhanças têm tudo a ver com o Maranhão atual. 1984 explica como o partido cria uma distopia e manipula a realidade por meio da propaganda maciça, das narrativas falaciosas. O controle sobre a população é absoluto. Tudo é severamente controlado pelo partido. Os proletas, como são pejorativamente chamados os cidadãos comuns, são meros objetos descartáveis. Quem não reza na cartilha do partido sofre sérias consequências. Sigamos em frente com força e fé.